E aí pessoal, hoje o canal Gato Preto vai mostrar para vocês como retirar esses barulhos de maçaneta quando ela fica nesse estado aqui, ó. Maçaneta tá mole, ó, tá solta. Vou te mostrar o que que é. Tá vendo aqui, ó? Sem rebite. Lá tem, não tem? Esse aqui não tem não. Então, ó, vamos resolver isso aqui, ó. Com rebite pop. Ó, rebite pop não. Alicate pop. Um alicate pop e um rebite. Esse rebite aqui, eu esqueci a medida dele. Mas é bom, sabe que fazer o que? Você medir ele com um paquímetro. Eu vou medir ele depois e vou colocar na descrição do vídeo, que eu tenho mais rebites ali. Eu vou pôr a medida dele na descrição do vídeo. Vamos colocar aqui, ó. Vamos tentar fazer com uma mão. Primeiro, ó. Vou ver se eu consigo aqui. Vou levantar ele aqui. Tô com uma mão só, não vai dar pra fazer, gente. Eu vou parar o vídeo aqui, ó. E vou mostrar pra vocês, ó. Então, ó, como eu tava com uma mão, não deu pra gravar eu filmando, ó. Mas aqui, ó. Já coloquei ele, acabei de colocar ele, ó. Você vai pegar o alicate pop. Vai colocar o rebite pra dentro desse furo aqui. Desse furo, né? E você vai apertando ele até ele estourar. Vai dar um estouro que já fixou. Aí, ó, como é que a maçaneta ficou, ó. Ó. Não balança, ó. Não fica mais balançando, fica mole. Então é isso aí, pessoal. Gostou? Dá um like aí. É uma ajuda rápida e fácil de fazer. Valeu.